A história dele chega a um fim. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father. It was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence. The bushes empty. Gente! Yet determined to find the berries, the rascal broke free of Mother's grasp and vanished into the trees. Não tô nem com Mother's worried cries faded fast as the girl ran on. Uma lenda, Ed. Isso é re-ending, cara. Isso é re-ending, cara. Into the forest deep. What is it with that creepy story? It's just a local tale. You're really into that stuff? Quit being so paranoid. No, friendly. Who are you? Who sent you? They're coming. Who is? Isso é Resident Evil 8. Olha a música, gente. Olha o som. Olha o castelo. Eu acho que aquela menina é a Emily. Olha o bebê. Caraca, bruxa. Olha, é sim! Tá tudo se concretizando, galera. Todos os rumores. Sim, apareceu o logo da Umbrella. E olha o bicho! Sim, tinha o logo da Umbrella. Antigo. Eu acho que é, cara. Eu acho que é. Parece o do 6. Nossa! Né? Cara, todos os rumores se confirmam. Caralho. Puta que pariu. Eu não... Nossa, gente. Tá foda.